Olá, eu sou a Lenora e participo do projeto Na Varanda da Casa de Cultura do Parque. Nessa segunda parte da programação, eu vou apresentar algumas performances vocais que fizeram parte de exposições e instalações que eu realizei entre 2001 e 2016. E a edição reúne peças sonoras que possuem autonomia e que podem, desse modo, serem ouvidas fora do espaço expositivo. Duplicar imagens é multiplicar ou dividir ideias? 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 Aqui não tem som de nada. Faz pra mim um som de nada. Você quer o som de nada? Eis aqui o som de nada. N-A-D-A. Nada. O mínimo, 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 o mínimo som, mínimo, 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 mínimo som, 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 mínimo, mínimo, mínimo som, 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 mínimo, mínimo, mínimo som, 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 mínimo, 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 mínimo som, mínimo som, Controverso.
convergir, converter, dissolução, ver, escrever, ver, invenção, per, ter, ver, mover, resolver, reverar, reter, revolver, subter, sou como um parto, topo partir-me. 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 Disse não.